Oi gente, eu sou a Jennifer Gama e hoje eu vou mostrar para vocês como cortar a folha de couve bem fininho. Para este vídeo eu utilizei 3 folhas de couves inteira, então eu já lavei ela, já higienizei bem lavadinha a folha e aí eu dobrei a folha assim ao meio, tá vendo? Em seguida, após dobrar a folha ao meio, né, em cima da tábua de cortar carne, você vai enrolando ela assim, bem apertadinho, como se fosse um charuto, tá vendo? Quanto mais apertado e mais enroladinho você colocar, mais fininho vai ficar a sua couve. Tá vendo? Vai apertando e vai enrolando. Em seguida, com o auxílio da faca, da sua preferência, você vai cortando assim, bem na pontinha. Quanto mais na ponta você colocar, mais fino vai ficar as tiras da sua couve. Pode ser a faca da sua preferência. Eu gosto de usar a faquinha assim de serra, tá vendo? E aí você vai cortando, vai apertando ali a ponta e vai cortando. Até finalizar toda a folha da couve. Tá vendo? Vai cortando, vai apertando, colocando bem na pontinha. Quanto mais na ponta você colocar, mais fina vai ficar a sua couve. E assim você vai fazendo até acabar a folha da couve que você está cortando. Observe que conforme vai ficando mais para trás, vai ficando mais folgada. Então, o que que eu faço? Eu vou lá, abro novamente a folha inteira da couve, enrolo novamente para poder ficar bem apertado, para poder ficar bem fininho o corte. E assim eu vou fazendo até terminar de cortar toda a couve. E olha como ficou nossa folha, nossas couves cortadas. E a partir disso, né, depois que você cortar, você pode fazer da forma que preferir, com salada, refogado, alguma receita especial. E assim fica o nosso couve cortadinho. Se você gostou desse vídeo, curte, comenta. Espero que tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus!